Olá pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem pessoal, aqui está uma plaquinha GTX 1650 da MSI. Ele é aquele modelo um pouco mais compacto, modelo da Ventus, né? Inclusive eu tenho o unboxing dela aí no canal, é só vocês procurarem o vídeo, mas também vou colocar aqui na descrição deste vídeo o link para vocês verem o unboxing dessa placa de vídeo, ok? Mas aí é que tá a questão, pessoal. Muita gente tem uma plaquinha simples que nem essa, de 4 GB, e quer minerar. Então, o que pode ser minerado com essa placa? Existem alguns algoritmos que permitem mineração com placas de 4 GB. O algoritmo Calpol, né, da Ravencoin, é um deles. Então, aqui está essa plaquinha na minha micro rig. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre essa micro rig para vocês, ok? E agora ela está aqui minerando, né? E vou mostrar para vocês como é que ela está fazendo no HiveOS, ok? Vamos lá. Bem, pessoal, então aqui está a minha plaquinha, né? A GeForce GTX 1650. Ela está minerando aqui o algoritmo da Calpol, né? Eu estou usando a Two Miners, a Pool Two Miners, né? Estamos minerando Ravencoin. Então, pessoal, ela está fazendo aqui, ó. Vamos ver aqui, fica melhor. Ela está fazendo 8.099 MHz. Na verdade, ela está fazendo 8.133 MHz. Agora deu uma caidinha. A temperatura dela está a 54 graus, né? Os ventiladores a 60%. Então, aqui estou eu. De boa aqui, minerando um Ravencoin com essa plaquinha de vídeo. Agora vamos ver aqui na Two Miners como é que tá a ocorrência aqui. Vamos lá. Bem, pessoal, então aqui está o site da Two Miners, né? Eu estou minerando aqui nessa conta. Nesta minha conta aqui, né? Esta continha aqui. Minha Wallet, né? E aqui está a plaquinha minerando. Já minerou no total aqui de 80 Ravencoins. Já vou chegar aqui. Aqui está em 8.118. Quando chegar em 10, vai ter o pagamento, né? Aqui está as estatísticas dela, né? E aqui está a minha micro rig. Aqui está marcando 99.54 MHz. Ok? Então é isso aí. Só a nível de curiosidade, o que é que vocês podem fazer com uma plaquinha simples de 4 GB, ok? Vou ficando por aqui, por favor, se possível, inscreva no meu canal. Valeu e tchau, tchau.